É, bom dia a todos, sejam muito bem-vindos a esse segundo dia de Fizzle, acho que vai ser um dia bem legal. É, só seguindo algumas orientações, o pessoal pediu para que é, vocês deixem o, o celular no silencioso para evitar é, qualquer barulho durante, durante a apresentação e, e atrapalhar quem estiver assistindo. É, meu nome é Anderson, eu vou apresentar a palestra sobre embarcando o seu próprio Linux com o Yocto. Eu queria saber antes vocês aqui quem que já mexeu com o Yocto Buildroot ou qualquer sistema build system parecido. Já mexeu? Legal, legal. Yocto ou, ou algum outro? Ah, legal. É, o Buildroot eu vou falar um pouquinho dele, mas não é o foco assim. O, o foco mesmo é o Yocto. Ali está meu e-mail. Fiquem à vontade para mandar e-mail depois e, e conversar e trocar ideias. Essa palestra tem um cunho mais introdutório de, de fazer essa explicação sobre o que é o Yocto e, e suas estruturas de diretórios e dar um getting start assim bem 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 meio básico até é sobre mim então eu sou estudante de ciência da computação na Universidade Federal da Fronteira Sul estou nos primeiros semestres ainda é, sou muito entusiasta de hardware livre software livre e segurança da informação é, sou colaborador e um dos criadores do projeto CTFBR br é, e membro do Epic Elite Team. Quem quiser depois conversar sobre as competições Capture the Flag ou os CTFs, pode ficar à vontade também. Eu também posso tirar algumas dúvidas. Ou quem quiser colaborar também com o ctf já conhece a ideia do projeto, depois a gente pode conversar. É, eu sou membro do, do, do Hackerspace que a gente tem em Chapecó, que é o Sharp Hackerspace. E estou bastante listas de e-mail, sempre debatendo e discutindo coisas com o pessoal sobre, sobre a área da computação em geral. Bom, então, é, o que é um sistema Linux embarcado? É, basicamente é isso, é, você vai ter um hardware, você vai ter um bootloader, um Linux kernel, uma série de bibliotecas e depois você vai ter, depois dessas bibliotecas, você vai usá-las para criar softwares em geral, de, de, de uso geral mesmo. É, então qualquer coisa. Então você vai ter as bibliotecas C, as bibliotecas do Bash lá, e você vai usar isso para gerar seus é, sistemas, seus softwares, ou qualquer coisa que, que você faça com um sistema embarcado. É, ele tem uma toolchain. Uma toolchain basicamente é uma série de ferramentas que você usa para cross-compilar, né, fazer uma compilação cruzada é, para um, um sistema Linux embarcado. A compilação cruzada ela consiste em você criar um sistema numa máquina host e compilar para um, uma outra máquina que não tenha o mesmo é, o, o mesmo processador o mesmo o mesmo hardware no caso então minha máquina host por exemplo é um Intel Core i7 X64 e eu vou compilar para um ARM então isso é uma cross compilação eu preciso de uma toolchain que me auxilie a gerar os binários para uma máquina que não é a que está sendo compilada mas que gere os binários para executar numa outra máquina que tem umas configurações diferentes. Falar um pouquinho sobre a, as distribuições que você pode ter então num, num sistema embarcado. É, vamos dividi-la em, em duas. Vamos di dividir nas di distribuições prontas e nas distribuições customizadas. As customizadas são feitas por vocês, que usam BuildRoot, que usam Yocto, entre vários outros. Sistemas de build system, ou vários outros build systems, para gerar sua distribuição customizada. Ambas têm pontos positivos e negativos. A distribuição é, pronta, ela vai ter. É, a, a maior parte dos problemas de compatibilidade ela vai estar tá resolvido. Então, por exemplo, você não vai ter problemas em rodar um Debian no Bone Black, um Debian no Raspberry Pi. Esses problemas aí são problemas muito básicos e já, já, já estão resolvidos. Isso é uma coisa que você nunca vai se deparar. Então, é, é um, um ponto positivo. Tem uma ampla comunidade, então, tipo, como é uma distribuição comum para todos, e não é uma que você criou e só você usa, como é uma, uma distribuição comum para toda uma comunidade, né, todo mundo se ajuda a usar, uh, por exemplo, o Debian... Ou o Pidora, que é o Fedora para ARM lá. É, então, é, você consegue todo o apoio, todo o suporte gratuito de uma comunidade muito grande. E, e a isso auxilia muito no seu desenvolvimento. Você tem um amplo repositório de pacotes, não tem nem o que dizer. Praticamente tudo que, que você precisa... É, você vai lá no, no teu Debian, lá no no no, no Hasp, dá um apt-get install e, e o negócio está rodando e, e muito rápido. Então é, é muito muito fácil de utilizar também a distribuição pronta. Porém, ela vem um monte de pacotes desnecessários. Quando você instala o Debian, ele vai instalar um monte de pacotes desnecessários, vai aumentar teu tempo de boot. Então é, teu sistema vai demorar para botar, vai demorar para levantar. E aí, às vezes esse tempo aí te atrapalha. E se aplicação às vezes é crítica teu então, sistema de boot não pode ser tão demorado. Ele é difícil de customizar e, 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 e tem baixa flexibilidade. No caso, é, é extremamente difícil você customizar um, um, um sistema operacional que nem o Debian, que é, é gigante. Ele, ele é muito grande mesmo, ou Fedora, ou qualquer outro sistema. Imagine você pegar ele e dizer: Isso aqui eu não vou precisar, isso que eu vou precisar, isso que eu não vou precisar, e agora eu vou mexer no kernel, isso aqui eu vou precisar, isso que eu não vou precisar, isso que eu vou precisar. Então, tipo, é, é extremamente difícil você. Pegar tudo e recompilar é, só para você aumentar o seu desempenho um pouquinho para os seus sistemas embarcados. Porque é muita coisa e vai dar muito trabalho. É, Dificuldades de mudanças e updates. É, o que, que seria isso? Então, por exemplo, o sistema vai ter um update, um release a cada seis meses, e, mas o que, que realmente você está tá, tá fazendo esse release? O que, que realmente está tendo de update no, no teu sistema operacional e que vai influenciar na tua, na tua aplicação, então isso aí fica meio obscuro para você ver. Por exemplo, ah, saiu um update é, do Python e, e você vai lá e gera o e você vai lá e e faz o update no teu cliente já está instalado a tua maquinazinha lá tua aplicação, você faz o update da, da daquela versão do Python que saiu lá e o Debian deu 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 o update lá para ti Aí, é, mas aquilo lá não tem influenciado nada. Então, você fez um update, você teve todo esse trabalho, mas você nem usa, às vezes, o Debian, pra, o Python para a aplicação. Então, foi, foi inútil. Ou, às vezes, você faz um update é, e ele modifica uma biblioteca que você usa e, de repente, quebra a aplicação por causa que a biblioteca já não, não usa o mesmo método que você estava utilizando antes. Então, isso é meio complicado. Problemas com licenças. É difícil você. Como eu falei, já é difícil você pegar um, um código todo, mesmo sendo software livre, e, e modificar ele, é, porque tem vezes assim que o, os desenvolvedores principais não vão deixar. Por exemplo, se você pegar o Ubuntu, você vai ter problemas com licenças para desenvolver em cima dele. É, você vai ter que provavelmente pedir ajuda lá da Canonical ou lá para você poder mexer no, no, no Ubuntu, eles vão ter que te permitir fazer isso. Então, às vezes você pode encontrar esses problemas com licenças. Mesmo sendo livre, às vezes ainda vai, vai, vai ter alguns problemas ou alguns players que são gratuitos e você não pode distribuir. Daí você quer mexer e quer colocar no teu cliente é, é, é livre, é de graça, mas você não pode distribuir. Você não tem essa permissão. Então, às vezes essas licenças elas vão te atrapalhar um pouquinho. E uma distribuição customizada, então, é, você vai ter controle total. Você que fez, você vai ter um controle total sobre o que está ali. E, e o que, que vai rolar? Você vai ter controle sobre os updates também, que nem eu tinha falado que tem problema às vezes updates necessários ou, ou coisas do tipo. Isso não vai mais acontecer porque é você mesmo que vai controlar as mudanças, os updates e tudo mais. Ele é extremamente flexível e é otimizável de acordo com o projeto. É, então, que nem na distribuição pronta vem alguns pacotes necessários que eu falei. Então, por exemplo, você vai criar uma aplicação onde você vai usar a Apache, alguma linguagem web, e tu vai usar MongoDB, por exemplo. Você não vai precisar do Python ou, ou de vários outros serviços que vai rodar no seu sistema operacional é, Linux é, embarcado numa distribuição pronta. Você não, não, não vai precisar de alguns serviços, você pode tirar eles fora e isso vai aumentar muito o teu desempenho. É, vai diminuir o tempo de boot, não vai ficar comendo RAM, não vai ficar é, comendo processador, então isso auxilia muito porém o processo inicial é, é mais trabalhoso, né? Demora mais né, o ramp-up. No caso, você tem uma equipe, você vai ter que treinar a sua equipe para trabalhar em cima da tua imagem, da tua distribuição customizada e, e entre outros, e eles vão ter que aprender a tua distribuição, vão ter que é, aprender. Talvez você vai ter que contratar uma equipe ou colocar uma equipe para desenvolver a, a, a distribuição Linux customizada e e daí até desenvolver essa distribuição Linux talvez seja um pouquinho mais demorado também é, alguns pacotes podem estar indisponíveis para a cross-compilação então tem vezes que é, você vai encontrar dificuldades de de encontrar um pacote disponível para cross-compilação que às vezes um sistema um sistema pronto distribuição pronta tenha suporte então como eu falei a distribuição pronta ela tem uma ampla comunidade mas a distribuição customizada não porque como você fez só você sabe o que você fez, o que você colocou lá, o que está que rodando. Então, é, você não tem suporte de ninguém, a não ser de você mesmo. E de Deus. É, então, um build system. O que, que vem a ser um build system em si, que a gente está falando desde o começo? É, o build system ele é um sistema que vai te ajudar a construir uma distribuição Linux customizada. O que, que a gente precisa de o que a gente precisa esperar que ele tenha pelo menos então eu coloquei aqui alguns pontos é, alguns eles têm que vir e alguns é bom que venham então a toolchain é essencial porque você não tem como desenvolver uma distribuição Linux customizada sem conseguir cross compilar para ela eu, então as dependências entre pacotes isso é extremamente interessante que ter um build system faça é, gerencie é, todos os seus pacotes então por exemplo você coloca é, Rodar qualquer coisa do, do Java, por exemplo, mas o Java precisa de uma, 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 um pacote de, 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 outra, de outra linguagem, ou de outra, que seja, outra aplicação. E, e ele, ele tem que gerenciar essa dependência, porque senão fica muito trabalhoso você ter que... Ah, eu vou compilar aqui e deu erro porque está faltando tal pacote. Aí você instala o pacote, aquele pacote dependeu de outro pacote. Daí você compila de novo aquele outro pacote depende de outra coisa. Então isso é extremamente chato e ficar extremamente trabalhoso se você tivesse que instalar tudo de sua mão. Então é interessante que o Build System já gerencie essa dependência. Ah, ele está precisando desse pacote aqui, então eu vou instalar e vou dizer para ele que ele tem que instalar isso aqui já. Então é, isso é interessante que faça. A construção da imagem, então, é o que a gente conhece quando a gente vai trabalhar com qualquer sistema operacional Linux, que ele vai ter que ter bootloader, é, o kernel e o rootfs, então ele tem que fazer isso aqui, se ele não fizer isso aqui, ele não vai gerar uma imagem nenhuma. É, um SDK, isso aqui é, é, não é todos que podem trazer, mas é bem interessante que tragam um SDK para você desenvolver, então você desenvolve toda a sua distribuição Linux customizada e dá para o teu, teu desenvolvedor fazer a aplicação em cima dela, só que o cara tem que da Make ou desenvolvendo VI ou coisas do tipo, o cara vai ficar muito louco. Então, é, é bom ter um SDK para permitir o cara, por exemplo, trabalhar com, com Qt, com Eclipse ou com algumas ferramentas que facilitem o trabalho dele, porque é, se você dizer para o teu programador ah, eu fiz a distribuição aqui para ti, mas você vai ter que usar o VI, cara, se vira aí agora. Então, vai programar orientado a objetos usando o VI, então é doideira. É, as ideias Ligados diretamente ao SDK, praticamente então, colocar o Eclipse, aceitar a cross-compilação que o Eclipse gera ou qualquer interface de desenvolvimento. Então é interessante também que ele traga. Gerenciar os pacotes, é, basicamente ele conseguir entender o que é um pacote Deb, IPK, um RPM, para ele conseguir instalar é, ou fazer alguma instalação é, provinda desses pacotes e um emulador de hardware isso aí também é bem adicional porque o emulador de hardware ele é interessante porque muitas vezes os desenvolvedores não trabalham com quem está desenvolvendo o hardware em si eles trabalham separadamente então por exemplo você vai desenvolver placas e você vai desenvolver a simulação para ela o cara que está desenvolvendo a placa lá que está fazendo o circuito e tudo mais ele não está não ligado à tua equipe de desenvolvimento de software então o cara do software às vezes termina mais rápido do que o cara do hardware que o cara que está desenvolvendo o teu hardware tem que mandar uma placa para São Paulo, por exemplo, para ser impressa e depois voltar e ele trabalhar em cima dela e fazer tudo. Então, isso, isso é meio demorado e, digamos que, o, o pessoal do software foi mais rápido e eles precisam testar aquilo lá. Então, testar no emulador seria ótimo e, e seria um, um bom ponto que o, o, o Build System tem que trazer. Então, aqui tem alguns exemplos de Build System: tem o BuildFoot. Uh, PtxGist e o Yocto. Essa palestra então é, é sobre o Yocto em si, é, mas geralmente o, o, no, os outros build systems não vão fugir muito deles, é, é só um, um, as ferramentas mudam um pouco, mas não vai ser aquela diferença. O build root ainda é bastante utilizado, porque foi o um dos primeiros build systems a surgir, então ele ainda é um dos mais utilizados uh, atualmente. O Yocto ele é um build system, ele é mantido pela The Linux, é, The Linux Foundation, ele é liderado por ela. Então, é, é um projeto que tá bem legal, tá bem bem resistente no mercado, está sendo mantido pela The Linux, que não, não é uma coisinha pouca, não. Tem uma comunidade receptiva e tem muita documentação. Cara. Você lê toda a documentação, dá para ficar craque que está muito bem documentado. É, suporte dos principais fabricantes de semicondutores, então geralmente quando o, o fabricante de semicondutor ou fabricante de, de alguma arquitetura é, cria uma placa, por exemplo, o pessoal da Texas Instruments cria lá o o, o Bunny Black, então eles disponibilizam é, o suporte para você conseguir trabalhar é, com o Yocto para aquela placa, que é o chamado Board Support Package. Eu vou falar um pouquinho mais depois mas eles, depois eu, eu chego lá. Ah, é, o Yocto, ele surgiu, tem ali aquela, aquela imagem, o Yocto surgiu mais ou menos daquela maneira. Então, veio o Portage do Gentoo, depois o BitBake, e o BitBake, é, de, de veio o OpenZaurus e o OpenEmbedded, o Yocto é totalmente baseado no OpenEmbedded, é, e aí o POC, e o, e o Yocto. Vocês vão ver como isso aí está bem interligado, então o BitBake, o OpenEmbedded, e POC, a gente vai falar bastante deles de agora em diante. É, o Yocto tem suporte às principais arquiteturas, então ARM, MIPS, é, X86. Então ele está bem bom para ser utilizado. É, ele é estruturado em camadas, o que facilita muito o seu trabalho. É, no caso de você ah, eu instalo uma camada, eu tiro essa camada, ou, e, e aí eu compilo. Uma camada a mais, uma camada a menos e vou mudando minha aplicação é, sem mexer no todo. É, como eu já tinha falado, é interessante que os builds tragam um suporte ao, ao, a esses pacotes, deb, ipk e rpm, e o Yocto traz de fato, então ele, ele tem suporte ao, ao, R, ao rpm, deb e ipk, que são os mais populares. É, o bitbake, então. O bitbake ele é bem interessante de falar. Ele vem da OpenBed, ou Está dentro da OpenBevident também. É, a tarefa dele, o que ele faz é compilar as tuas tarefas, é, compilar as tuas tasks, é, gerando é, os binários da tua imagem em si. Depois eu vou mostrar ali uma, uma imagenzinha rodando e eu vou mostrar como que eu cheguei nela. É, e ele vai gerenciar os metadatos, também vou falar os, o que é os metadatos daqui a pouco. Deixei um link aqui, depois a. a, a a apresentação vai ser disponibilizada pelo pessoal do, do marcador então vocês podem baixar tem vários links depois de referência tem uns três slides de referência vocês podem pegar e vai ter um get start lá vai dar para seguir legal depois da, da apresentação ele tem um histórico de build é, registrado em repositório git então tudo que foi buildado vai estar vai, vai tá lá no Git, no repositório, vocês podem ver, ah, isso aqui aconteceu, isso aqui deu errado, isso aqui deu certo, então por que, que isso aqui deu errado? Então todo histórico, tudo que aconteceu no, no, no momento que tu rodava o Bitbake, ele vai estar tá lá no Git, tudo documentado. Ele tem um Git log também, então é, é bem show também ficar fica lá no Git. E, e aí vocês podem ver é, todo o log de erros ou, ou da, do teu build em si. Ele tem um filtro de licenças. Ele te ajuda muito com as licenças. Se você vai gerar uma aplicação comercial, ele te auxilia muito mesmo, porque, assim, quem eu tinha falado, às vezes você vai encontrar alguns problemas com, com, licenças que você é livre, é gratuito e você não pode é, distribuir. Né? Então, quando você se depara com essa situação, o Yocto mesmo verifica qual que é a licença. Que, que você está colocando daquela aplicação nele lá, por exemplo, um, uma licença de áudio lá, de, de alguma aplicação de áudio que você está colocando, ele já verifica, ah, ele vai precisar dessa licença aqui, então eu vou adicionar ela também ao projeto. Então ele vai te ajudar muito com com com, com as licenças. Isolamento do host e do build, isso que é bem interessante, isso também torna um pouquinho às vezes o processo mais demorado, que é assim, você tem a tua máquina e você tem o GCC nela e o Yocto vai usar o GCC para compilar teu seu sistema Linux embarcado. É, porém, não é o GCC que você tem na tua máquina, ele vai baixar um GCC para ele, ele não vai usar aquele GCC, ele não confia no seu GCC. Ele vai pegar um GCC, vai baixar e vai compilar com o dele. E isso ajuda, isso ajuda, não mistura as coisas, não fica tudo embaralhado. É, o controle de build é, por interface gráfica com o Toaster... Com é, o pessoal está trabalhando bastante já nisso aí, tinha uma outra versão antes, eu não lembro o nome agora, para você, você buildar teu sistema é, graficamente, então tem o Toaster, eu trouxe uma imagem dele aqui, é, ele funciona via web, então aqui já vai dizendo o que está sendo buildado, quais são os erros que você teve, quais que são os warnings... E, e o que, que deu certo, o que, que deu errado, se retornou warning, então você atualmente não precisa mais buildar tudo no, no, no terminalzinho do Linux, mas que às vezes também é mais interessante. Falar do open e, e chegar nos metadados então, então o Open ele é composto por metadados, os metadados eles vão descrever as configurações do sistema. Então, o metadados é composto por várias coisas. Então, cada vez a gente vai abrindo e vai encontrando mais caixinhas de, de, de coisas. A gente abre uma caixa e encontra mais várias caixas. Então, no começo parece bem meio obscuro o negócio, porque parece que nunca chega no final. Você vai, ah, eu estou no yorkto daí eu vou pro o Embedded, daí eu vou para os metadados, daí eu vou para as receitas, e daí dentro das receitas tem, tem, tem classes, e aí começa, começa a, a, a ter muita coisa dentro mas depois vocês entendem fica bem fácil de, de se similarizar é, então ele, ele é composto ele define quais tarefas serão executadas e ele é composto pelas receitas que vocês vão encontrar em ponto bb e ponto bb apendices isso aqui quando você dá um git lá no, nos repositórios do Yocto, ele vai baixar todas as fontes do Yocto que já vai ter isso aqui então depois eu posso mostrar ali dar um ls na, na pasta do, do Yocto que eu baixei e, e vai ter tudo isso aqui. Vai ter arquivos.bb e.bbappend, os pack de groups, as classes e as, uh, as configurações. Eu, acho que eu trouxe detalhado aqui, senão eu volto. O bitbake, que eu já tinha falado, que ele serve para compilar. Depois eu, eu rodo um comandinho bitbake ali para mostrar ele compilando alguma coisa. Mas ele demora bastante. O POC. O POC ele é a distribuição de referência. É, dentro do Yocto, ele é um build system e distribuição de referência dentro do, do Yocto Project. Então, você tem a distribuição POC e você se baseia nela para criar a sua própria distribuição Linux embarcado. Tem que ficar bem claro que o Yocto não é uma distribuição Linux embarcado. ele é uma ferramenta para você criar a sua própria distribuição Linux embarcada. É, então, o POC ele tem, ele é composto por várias receitas, né, que a gente chama de OICore, que são as receitas base do Yocto. São mais de 900 receitas, então é, é bastante coisa já só nas receitas bases. Ele também tem o BitBake, ele traz o BitBake do OpenEmbedded. É, os scripts de build, ele tem os BSPs, é aqui que ficam, que são os boards per package. que Então vai ter os kernel, o bootloader e o driver, que é feito pelo pessoal que fabrica os, semi, os semicondutores. Então isso é bem... Bem interessante é, e bem útil. É, não tem como criar uma distribuição Linux customizada com o sem você ter o, o Board Support Package da tua, do, do, do fabricante do microcontrolador. Porque senão você imagina desenvolver o, o driver do, do, dos controladores à mão de uma placa que, nem, que não foi você que fez. Seria doideira. É, ele é a distribuição de referência, como já falei, e ele também tem toda uma documentação dentro do site do Yocto, do você encontra a documentação do POC também. É, então, o que, que dá para colocar no Yocto? O que, que eu consigo colocar, de fato, dentro do Yocto do Project? Então, como eu falei, tem 900 receitas só no I-Core. É, você tem várias opções ali de, de bootloader que você pode colocar. E, então, por exemplo, é, o boot, o boot é, você pode escolher qualquer bootloader, é, geralmente o pessoal usa o boot. É, sistemas de inicialização, SysVinity, Systemd, Upstart, o Systemd, para você subir sua aplicação muito rápido no, no tempo de boot dela, então, por exemplo, você está trabalhando com uma aplicação crítica, o sistema cresceu, e você precisa subir sua aplicação de novo em 1, um, 2 segundos, então a galera usa bastante o Systemd para isso, é bem útil. É, sistemas de linha de comando, util Utilinux, é, Linguagens de programação em geral dá para colocar várias. Quer colocar Java? Tem Java aqui, ou tem o da Oracle, ou tem o OpenJDK. É, todos esses pacotes aqui você consegue encontrar documentado é, dentro do site do Yocto do Project. É, depois tem, tem os links mesmo. Então você pode checar os layers que estão disponíveis. Tudo isso aqui é dado em layers: é, Python, Perl, Hub, Lua, é, Node.js. É, se precisar de, de trabalhar com áudio, você tem o Pulse áudio. Precisar trabalhar com, com algum navegador, algum cliente é, web, você consegue colocar o Chromium. É, trabalhar com servidores web, você consegue colocar Apache, Jinx. É, a parte gráfica tem OpenGL, DirectFB, X11, wx, Wayland. É, aí tem o, o Qt4, Qt5. Você consegue colocar lá tranquilo a parte aceleração gráfica, EFL, GTK+, FLTK, MX Widgets, Mono, trabalhar com banco de dados, MariaDB, Postgres, é, tem o MongoDB, SQLite, então você está bem servido para começar a fazer sua aplicação. E aí você pega e seleciona o que você vai trabalhar e você diz, ah, vou precisar, por exemplo, do Apache, do Chromium e do MariaDB, você coloca na sua aplicação e só roda isso aí. Então ele vai te aumentar muito o desempenho porque você deixa de, de rodar todos aqueles pacotes necessários que vem na distribuição pronta. É, isso aqui é a arquitetura de um build system, então a arquitetura do Yocto também é bem parecida. É, você tem os metadados, você tem a, a machine, que é os board support package, é, então são as entradas, essa imagem aqui ela é meio confusa até, mas ela é bem boa para entender. Então você faz toda a parte de compilação da imagem ela gera os pacotes, faz os fetches lá, e, e aí depois você ou gera o SDK ou gera imagem. Depois, é, quando vocês começarem a trabalhar, ou mexerem, ou fuçarem no Yocto em si, vocês vão ver que dá para gerar imagem e dá para gerar só o SDK. Aí depende do que você coloca para compilar de camadas. Então, as estruturas aqui agora vai ficar mais fácil um pouco de entender eu já tinha falado sobre tasks tasks vão ser então as tarefas que vão vão, vão rolar vão rodar no teu no teu que vão ser realmente processadas então o, o bitbake vai rodar essas tasks para para compilar teu sistema Linux embarcado é, as receitas vão ser um conjunto dessas tasks depois eu vou mostrar eu posso mostrar um arquivo de receita é, as classes, que é basicamente para você herdar é, atributos, herdar é, métodos de outras, outras receitas já criadas, elas ficam no bbclass, como eu tinha falado. É, o package, que é o, o resultado do processamento dessas receitas, que nem tinha na, na imagem de antes lá. Depois que as imagens são processadas ali, output analysis, for package, é gerado um, um, um package. Então, ele gera um package num dos mais populares, ele tem suporte para gerar num dos mais populares é, Tipos de pacotes disponíveis no mercado. É, o layer, que é um conjunto de receitas, que é a camada em si, que é o que você vai baixar. Então, por exemplo, você vai compilar o Java, vai compilar o Qt, você vai baixar a camada do Qt, e, e a partir dessa camada é, vai ter todos os receitas do Qt lá dentro já prontinho, você só compila e você vai ter uma, uma imagem que tem suporte para o Qt. Ele também vai ter os arquivos de configurações, vai ter, as distro, vai ter a distro em si, que é a, a, a parte básica da distribuição, com é a biblioteca C que é utilizada e tudo mais, o board support package, que é todas as configurações da placa e o software que vai ser as configurações que você coloca, então Java, Python, Ruby e por aí vai. É, machine que é a plataforma hardware alvo, então é em si Uh, para onde que vai? Ah, vai para um BeagleBone Black, vai para um x86, vai para um MIPS, vai para um Raspberry Pi, então é bem legal. A imagem final, a image é a imagem final que é, é gerada depois que você roda o BitBake lá, que ela vai ter o kernel, o bootloader e o rootfs. E a distro, que são a, as regras e políticas da geração de imagem, né? no caso vai ter toda a parte de, de cross-compilador da, da libc, que também está tá composto dentro da, da layer. É, essa parte aqui eu acredito que dá para passar meio é, não focando muito, porque é basicamente só o que você vai precisar para começar. Eu coloquei bastante esses passos aqui, porque depois, quem tiver interesse em baixar os slides e ver, é, consegue a partir deles já, já gerar uma imagenzinha básica. É, eu vou mostrar ela aqui depois rodando. Então, basicamente, primeiro você instala alguma série de bibliotecas, um monte de bibliotecas, inclusive. Eu coloquei pro pro Fedora, mas se você trabalha com com Debian ou com, com Ubuntu ou com qualquer outro sistema, assim, não vai mudar muita coisa. Provavelmente vai ser só o o o dnf ali que vai mudar para apt install e vai mudar um, um pouquinho, mas não não é o, o, o bicho, não. Está tá tudo documentado também na, no, no site. Lá tem o get Started start no site do Yocto mesmo. Então, ele diz quais bibliotecas tem que baixar para o Ubuntu, para o Debian, para o Fedora. são as mesmas. É, se você quer baixar a documentação, ela também está tá, tá nesse link ali. É, você baixa os fontes. A primeira coisa que você vai fazer vai ser baixar as fontes, é baixar os fontes do Yocto. Então, dá um git clone lá no, no, na página do Yocto. É, checa -se, se não corrompeu na, na hora do download, está tudo certo. Você roda o source para inicializar o serviço. Depois de inicializar, você pode rodar para gerar a tua imagem sem nada. Ela vai, ela vai gerar uma imagem vazia. Então, o Core Image Sato ele vai gerar uma imagem com o Sato, que é, o, que é a aplicação base, com uma interface gráfica básica, baseada na, na, no Gnome e o BitBake com o Arm Minimal ele só vai te trazer uma uma imagem com um terminal lá para você brincar geralmente é, é é algo bem vazio ele vai vai vir sem nada daí você começa a colocar as camadas nele para preencher ele de, com coisas você pode pode emular com o x86 ou com o Arm ou com a arquitetura que você configura na machine é, tem o o Qemu que é um emulador então você rodando o que muda dessa maneira, ele já vai pegar a tua imagem é, de, depois dela compilada. Depois que você roda o Source, POC lá, a, a, o terceiro comando lá depois do dólar, a terceira linha que tem o dólar, ele já vai automaticamente para um, um diretório chamado build. É, e aí quando ele entrar nesse diretório build, ele vai habilitar o BitBake, Dentro do build você consegue rodar o BitBake, que é onde vai ter a parte de construção da tua imagem. Em caso de customizar, quando você está começando assim, você vai se preocupar em procurar os pacotes prontos para começar a customizar. Então, é, você vai, primeira coisa, avaliar qual que é a placa. Nesse caso aqui, meta-ti meta-ti, ali, eu vou dar um git clone no no Border Sport Package da, do, do Big o one Black, na, na verdade, do Border Sport Package da Texas Instruments. Então, você baixa e vai vai ter os Board Support Packages para as placas que a que a Texas Instruments é, libera para você utilizar no Yocto. Depois você pode baixar as receitas do Open acho que tem lá as, as 900 receitas, que são as receitas bases mesmo. E depois você pode baixar a camada que você quiser de software para trabalhar em cima em, em cima do Yocto. Então, por exemplo, é, vamos baixar o Java ali. Quem aqui é gosta de Java? Tem alguém que gosta de Java? Então, Java aí, ó. Então... É, vamos baixar o Java. É, a gente vai ter que alterar algumas coisas no, no arquivo é, das camadas, que é o .bblayer.conf. É, aqui a gente vai dizer, ó, eu quero que você compile, além do que é do Yocto, além de, de todas as configurações do Yocto, eu quero que você compile também é, a camada da da Texas Instruments. Depois de compilar a camada da Texas Instruments, eu quero que você compile as receitas bases. E depois disso, eu quero que você compile é, o MetaJava. Então, você vai colocar lá dentro dizendo, ah, agora eu vou compilar a Java eu vou pegar um ponto JAR e vou rodar na minha aplicação. O arquivo localconf é um arquivo muito importante dentro da tua, da tua aplicação. É, do, do, dentro do Yocto, no caso. Porque ele vai ser o primeiro arquivo onde o o Yocto vai olhar para começar a gerar a tua imagem. Então, é, ele vai ter algumas variáveis como a machine. A machine é que você altera de acordo com a tua placa, por exemplo, vai compilar para um Bigolboni. Tanto black quanto white, você coloca o Bigelbone ali. O board support package a gente baixou lá aquele barra meta TI, vai ter suporte para ele. Então, ele já vai gerar a imagem para o Bigolboni. Então, é uma coisa simples. Você desadista o o, o a layer do Java ela exige que você coloque .poc-java. Essa layer estava com problema na, em algumas versões, e, tanto que o Sérgio Prado tem o no, tem no blog dele, ele, ele colocou um get start com o Java no Yocto e, e tem uma, umas camadas extras que o, o Sérgio Prado criou para pra funcionar, para corrigir alguns bugs da, da, da layer do, do Java. O cara encontrou e, e corrigiu. Você pode criar suas próprias receitas, mas isso aí é depois que pegar a parte inicial, porque isso aí começa a ser uma fusão bem grande mesmo, começa a ser um bagulho bem mais baixo. É, aí você tem os pack de classes, que é para você configurar os, os pacotes que você pode colocar na tua, na tua imagem. E aí tem mais várias, várias outras configurações que você pode colocar. Tem o Number Threads, que você pode dizer, ah, eu tenho um computador de oito núcleos, mas eu quero continuar usando ele enquanto minha imagem está compilando. Então você diz, então eu coloco quatro 4 4 núcleos para compilar, e aí ele vai só usar quatro núcleos da tua máquina para compilar a imagem do, do YOCTO. E, e como isso usa muito núcleo, ele vai deixar a tua máquina super lenta. E, e esse é um, é um ponto assim que... Pode ser negativo até em usar o Yocto, que ele vai precisar de uma máquina bem parruda mesmo para você rodar. As configurações que o pessoal pede é que você tenha pelo menos um i7 com 8GB de RAM para você conseguir gerar uma imagem legal e não demorar tanto. É, no CoreMage Extra é, Install você consegue instalar pacotes extras e, e tudo mais. Isso aí está tudo documentado. Não vale entrar em detalhes agora, porque é algo que você vai utilizar bem mais para frente, quando já está bem familiarizado com o ambiente do Yocto. Aí para compilar, dá para compilar o, o, o com aqui eu estou compilando com o PJDK, dá para compilar com o PJDK 6 ou 7, coloca só troca o 7 pelo 6, ele vai gerar uma imagem é, com o, o OpenJDK. Ah, o processo build ele ocorre por default nesse STMP e depois ele vai gerar uma série de diretórios para onde vai ficar a imagem também e as imagens ficam disponíveis é, no deploy dentro do tmp deploy né, machine e você vai encontrar images e aí o nome da tua máquina no caso foi gerado para Black, vai estar tá lá barra tmp deploy images bigobone e aí ele, aí você pega lá vai ter o mlo e, e o rootfs aí você é, particiona até o cartão de memória de modo que você coloque o bootloader e separe lá do rootfs esse processo aí é meio chatinho tem alguns scripts que fazem isso aí para você e, mas é bem, bem chato mesmo. É quem não gosta de Java né? tem bastante gente que não curte muito, então dá para colocar Qt, dá para colocar. É, eu coloquei aqui alguns slides mostrando como é que coloca o Qt, de onde que baixa. É, vocês podem pegar depois, o tempo não está muito, é, não temos ainda muito tempo, mas eu coloquei, eu fui colocando mais para quem tiver interesse depois em, em rodar a imagenzinha. Então, preferir o Qt. É basicamente a mesma coisa vai baixar lá o meta meta é a, é, é o nome que o Yocto coloca geralmente para as layers para as camadas que é aquela estrutura de receitas ele coloca meta para reconhecer a ah, meta é uma camada então fica lá o meta é, Qt4 você baixa ela e, e coloca no teu bblayers layers lá para ele dizer ah, agora eu quero que compile o Qt4 também para essa imagem e aí você compila coloca o distro lá deixa mudar o conf e compila o Qt4 aí ah, daí o bytebank muda um pouquinho também então esse aqui é o corpo de uma receita eu coloquei aqui mas também não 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 dá para entrar muito em detalhes isso aqui é, para quem não está familiarizado muito ainda com esse ambiente é bem maçante a TV mas ele vai ter a, a parte de licenças vai ter caso tenha alguma herança de de, de algum lo local então é basicamente assim que é gerado uma receita. Uma receita é feita. Aqui algumas configurações que você adiciona na receita mesmo. Caso você quiser colocar algumas variáveis, alguns outros pacotes dentro de uma receita já existente e modificar ela, você também pode. Mas também não, não, não vale entrar tanto em detalhe. Algumas dicas que eu posso dar para vocês. É, manter o diretório build fora dos fontes do POC, isso é extremamente interessante porque se você é, manter junto, às vezes fica difícil para fazer algumas alterações, o que, que é do build, o que, que é já do, dos fontes do, do, Yocto, do Yocto porque ele vai misturar tudo e aí fica difícil. Usar HD externo é muito útil porque quando você utiliza o york ele vai fazer muita leitura e gravação de disco muito rapidamente, então é, isso vai, vai ficar bem, é, fica bem melhor usar um, um disco externo. Como eu falei, você vai precisar de uma máquina forte mesmo para rodar. É, se você quiser, acha que está muito chato ficar baixando várias camadas a cada pouco, tipo, ah, eu vou trabalhar num, num projeto onde eu vou trabalhar com 50 camadas, 20 camadas, eu vou trabalhar com Java e mais outros... Uh, outras 20 componentes. Então, o repo é uma ferramenta que vocês podem procurar ver co como ela funciona e ela vai te auxiliar, é um XML que te auxilia a, a baixar esses repositórios. Uh, eu deixei algumas referências, tem o blog do Sérgio Prado, tem uh, alguma documentação da Open OpenEmbedded, tem os dados treinamento, do treinamento da Embedded, Embedded Lab, Labworks, tem muito slide lá. Lendo os slides já, já dá para ter uma noção legal, mais ou menos isso que eu já falei aqui. E como gerar receitas, como é, colocar elas numa camada. Então vocês conseguem é, trabalhar com, com. Vocês não conseguem ter um, ter um parâmetro bem legal para ir além de gerar a sua imagem, mas customizar a tua própria receita, customizar a tua própria imagem, para gerar uma imagem perfeita para você. Aqui tem várias referências, Tem vídeos, o york tem um canal. Alguém tem alguma dúvida? Eu vou mostrar uma imagenzinha básica rodando. A gente tem uns 10 minutos ainda para tirar qualquer dúvida ou qualquer coisa que seja que, que tenham ficado. Eu vou mostrar aqui a, a imagem. basicamente deixa eu ver aqui para cima então eu baixei o aqui eu baixei o, o PoC Fido o POC Fido não é a versão mais recente do Yocto porém ela eu achei ela um pouco mais estável tem o CroGrowth que é a última mas ela estava dando alguns probleminhas na hora de compilar a imagem aí eu prefiro usar a Fido mas vale dar uma olhada nos mais recentes sempre é, depois que baixa ele vai gerar aquele diretório PoC Fido aqui a gente coloca no PoC Fido aí se a gente for dar uma olhada nela aqui ele vai ter é, tudo o que eu falei o que eu mostrei nos slides ali ele vai ter então é, aqueles meta os meteócto BSP que são que é basicamente as camadas básicas já que o meteócto já traz para você por default é, tem os scripts lá de build que que é, que, são feitos, que são feitos em Python, se não me engano. O BitBake também foi construído em Python. É, você tem ali aquele o init build, que é para iniciar o seu ambiente. Então, se a gente rodar ele aqui agora, só um segundo, para rodar ele, a gente tem que colocar source. Deixa eu. Tem aqui em cima, é um comando gigante. Aqui é source, a gente diz o diretório, roda o env build env e cria a pasta build-fido, para deixar separado a, a pasta de build dos fontes do Yocto. Quando a gente rodar esse comando, ali, ó, ele vai dizer é, quais camadas ele pegou para compilar. É, a gente dá um ls aqui dentro. No meu caso já tem uma imagenzinha gerada, mas ele não vai ter tudo isso aqui não. É, ele vai ter o diretório só, o conf, ele vai, ele vai ter quando você roda esse comando pela primeira vez. E dentro do conf, a gente vai ter os bebelayers e o local conf. Se a gente der uma olhada neles, ele é todo comentado e todo documentado, então é bem fácil de, de se achar aqui dentro. Aqui ó, tem as machines, para onde que ele vai. Se você quer rodar só no emulador. Então, aqui eu estou rodando num emulador de x86. Estou gerando a imagem para rodar no emulador. A distribuição aqui que eu estou usando vai ser a POC. E, e tem todas as variáveis, ele vai explicando para que, que elas servem e, e, e como elas funcionam. Aquelas variáveis que eu mostrei que tem no com antes. Se ele der um VI ali no BB Layers. Aqui vai ter as camadas que vão ser compiladas quando eu rodar o BitBake no, no, no New York. Então ele está rodando só as camadas mais básicas, então, que é, é só para rodar no emulador mesmo. Então vou rodar ele aqui. Que nem eu, eu mostrei lá que quando você baixa, por exemplo, o Qt ou o Java, você só vem aqui e adiciona que você vai usar aquela camada e dá o caminho dela. Eu vou rodar aqui a imagenzinha que eu gerei. É... Ela não vai ter quase nada dentro dela, não, não tem nada, tem o Python rodando por default. Ela já está rodando aqui, eu só vou jogar ela aqui para lado. Opa. Essa aqui é a bichinha, ele vai abrir essa tela, essa tela do Yocto. Isso aqui você modifica depois baixando algumas camadas, você modifica qual interface gráfica você quer, se quer colocar o Gnome, se quer colocar o KDE você encontra lá as camadas, adiciona ali no teu BB layer, dá um BitBake e aí é, já é e você tem o projetinho rodando, showzinho de bola. Essa aqui é a interfacinha básica do SATO lá, que eu falei que ela é baseada no, no, no Gnome. É, tem o um terminalzinho já básico aqui que você consegue usar. Bem tranquilo. Tem as mesmas estruturas do... Opa as mesmas estruturas de, de um, um Linux. Vocês já estão familiarizados? Está oh. em inglês? Aqui deu o teclado mudo. Aí, ó. Tem o BIM, o BOOT, a, a, o Linux, bem comum, que vocês já estão bem familiarizados. É, bom, era basicamente isso. Eu não sei se tem alguma pergunta do aplicativo. É, não, não chegou nenhuma. É, deixa eu voltar aqui para. É, alguém ficou com alguma dúvida ainda, alguma alguma coisa? Depois vocês forem lendo a documentação, vai, vocês vão vendo que é, é bem simples até de mexer. Não tem nada mais do que receitas, que é o que ele vai olhar para saber como compilar. Não tem nada mais que isso. Vocês vão ver que as camadas é só aquele conjunto de receitas. Então é algo bem tranquilo assim de de, de, de começar. No começo parece que é muita coisa dentro de outra coisa, muita coisa dependente, mas depois que ficar claro, fica bem simples para trabalhar com, com o Yocto. Eu só gostaria de fazer o, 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 meus agradecimentos aí a todos que assistiram, agora às nove da manhã, ficaram aqui até agora vendo a palestra. Então, é, é, muito obrigado a, a todos e espero que vocês tenham um, uma, mais um bom dia de evento. Valeu, gente.